O documento pede um espaço específico com instalação de berçário e de uma creche para abrigar crianças maiores de 6 meses a menores de 7 anos. A Defensoria solicitou ainda a contratação e manutenção de médicos ginecologistas, obstetras e pediatras para atendimento no local. A ação foi ajuizada depois de inspeções e visitas de defensores públicos à penitenciária feminina. Eles observaram que o local não oferece as mínimas condições para a permanência de recém-nascidos e crianças com até 4 anos de idade. Não haveria creches ou berçários, como determina a lei. Essas crianças estariam no pavilhão A, junto com presas sentenciadas, o que contraria a lei. A lei de execução penal, ela prevê que deva existir um berçário com todas as condições, com toda uma gama de serviços para ser prestado também para essas crianças e mães. E do jeito que está sendo prestado, com certeza não é a forma correta. O problema já havia sido constatado pelo Conselho Nacional de Justiça em maio do ano passado. Uma criança teria ficado na penitenciária por 2 anos e contraiu uma grave doença de pele. Ficam, inclusive, em contato com outras presas que não são parentes e que são até fumantes, né? Quando as presas têm que sair para algum procedimento médico ou se deslocar dentro do próprio presídio, as outras presas é que ficam cuidando dessas crianças. A penitenciária feminina foi inaugurada em 1980 e até hoje, segundo a Defensoria Pública, precisa de adequações físicas para atender as detentas e os bebês. No último levantamento feito, haviam 6 detentas grávidas, 2 recém-nascidos e 4 crianças. No prazo de 90 dias, a gente requereu liminar, que ainda está pendente de apreciação pelo judiciário, que fossem removidas todas essas presas e crianças dessas celas normais.